Que vacilo, nossa. Que vacilo. Que eu vou ter que jogar com essa dose de carga. Fácil, hein? Eu vou ficar aqui. Não, eu tô brincando, muito vacilo. Então, geral lá. GG, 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 GG. Tori para. Ah, ah, Tori para. Tchim, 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 tchim. GG, GG. Como é que faz pra soltar esse trem? Como é que faz pra sair dele? Ué, não dava pra sair. Ah, vacilo, hein?